Well, good evening. Welcome to Boa Miracle. noite, sejam bem-vindos à segunda-feira do Milagre. Eu sou Randy Clark, eu estou muito animado hoje à noite. Temos uma lista maravilhosa do que vai acontecer. Deus vai curar pessoas, será um momento maravilhoso de louvor. Eu creio, eu vejo isso acontecer muitas vezes, que haverão pessoas hoje à noite, que se eles acreditarem nisso, vai acontecer. Algumas pessoas serão curadas durante o tempo de louvor. E nós temos hoje conosco Chris Kilala, do Jesus Culture, a banda Cultura de Jesus. E também temos um cantor que está junto com o Chris, ele está tocando piano, ele é de Tennessee. Semana passada ele era uma pessoa com câncer curada. E eles falaram para falar tudo sobre isso. Queremos que você tenha um presente de nós hoje à noite. Nós temos um livro e-book de palavras de conhecimento de graça, que é uma seção do livro Poder de Cura. Hoje, semana que vem, estamos falando sobre isso. E temos também 11 livros de PDF, cada um tem 70 páginas, e todos esses 11 livros saíram por 10 dólares, tudo online. Os meus livros favoritos, Poder de Cura e Rompimento em Cura, os dois disponíveis por 18 dólares. Então, você vai encontrar os links no comentário. Então, hoje à noite, além do louvor liderado por Chris, nós teremos os meus associados e estagiários que estarão ajudando com palavras de conhecimento no final deste culto. Eles também estarão disponíveis para orar pelas pessoas online, além de 40 outras pessoas que são parte do nosso ministério. Alguns dos meus associados estão ministrando, mas nós temos conosco hoje Marcos Daigler, Case Keegan, que é meu novo estagiário, a Cherry Cook, que está com a gente há muitos anos, tanto tempo quanto todos os outros, e o Brian Starley. Então, eles também estarão nos ajudando com palavras de conhecimento. Então, se você está aqui durante o louvor, nós queremos que você é curado durante o louvor, nos avise. Se você é curado na hora do culto, nos fale. E nos faça um comentário, mande uma mensagem, porque a gente quer saber. Da mesma maneira, eu quero construir a sua fé para a mensagem. Eu já tive tantas reuniões com o Bill Johnson, eu não penso que não há nenhuma outra pessoa que já esteve em tantas reuniões como eu estive junto com o Bill Johnson. E tantas vezes nós vemos curas acontecendo enquanto estamos ensinando. Então eu quero construir fé para isto. Se você não espera, não acontece. Mas eu quero mover a atmosfera, dizer que a palavra que Deus está ensinando hoje, um ensino de 40 minutos mais ou menos. Isso foi gravado em novembro, pré-gravado em novembro, antes do coronavírus. Então você vai ver muitas pessoas. Mas você não precisa nos avisar, nós sabemos que isso já foi regravado. Isso é uma regravação. E depois teremos um momento ao vivo de oração. Nesta quinta, teremos quinta-feira de treinamento e continuarei ensinando sobre palavras de conhecimento e estarei orando para ativar este dom. Eu falo sobre isso desde 1984. Desde que eu oro sobre isso, eu vejo pessoas que nunca tiveram palavras de conhecimento começam a mover nisso e depois. Então você não pode perder quinta-feira também. Semana que vem, segunda-feira, Josh Baldwin vai estar dirigindo o louvor e Marilyn Hick vai estar com um serviço pré-gravado também. Nós estamos muito animados por isso também. Jesus, no nome de Jesus, e no seu nome, oramos por seu poder, oramos por Chris. Por hoje à noite, quando as pessoas ouvirem os ensinos, que as pessoas sejam curadas durante o louvor, curadas durante o ensino, em nome de Jesus. Amém. Amém. Chris, é com você. Eu voltarei depois do louvor.
É um prazer estar com vocês toda semana. Meu nome é Fernanda, eu moro no estado de Indiana, aqui nos Estados Unidos. E é um privilégio estar podendo traduzir para vocês. Eu moro há 20 anos nos Estados Unidos, então desculpa se eu erro alguma palavra no português. Voltaremos depois do louvor. Deus abençoe. Receba este momento do Senhor. Brokenness and pain is all I know. I won't be shamed. I won't be shamed. My fear doesn't stand a chance when I stand in your light. My fear doesn't stand a chance when I stand in your love. My fear. Does it stand a chance when I stand in your love? I feel no longer as a place to hide. I am not a captive to the past. I'm not afraid to leave my past behind. I won't be shaken. I won't be shaken. My feet doesn't stand a chance when I stand in your. Voltaremos com a tradução depois do louvor. Vocês podem conversar no link de conversação embaixo da tela. Estaremos voltando com a tradução depois do louvor. This power that can break off every chain. This power that can empty out a grave. I believe this resurrection power that can save. Power in your name. Power in your name. This power. Power that can break off every chain. This power that can empty out of bed. This resurrection power that can save. Power in your name. Power in your my fear. Say that you're whole. Say that you're worth. This is how we fight our battle.
shall find my battle. Oh, this is how I find my battle. My head's lifted high, my heart is lifted to find my battle. Give me look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. Give me look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. Like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. This is how I fight my battle. See, this is how I fight my battle. This is how I fight my battle. Words. This is how I find my love. Cause we can lift up this song, the songs of thanksgiving.
set a fire down in my soul. Can't contain. Set a fire down in my soul. I want no spirit of the world. Your presence of take my heart. I want no you. Spirit of the world. It's your presence of
caos. Espírito, vem cá. Heaven, come down. Espírito, vem cá. I believe.
Chris, thank you. Nós queremos agradecer ao Chris. Muito obrigado, Chris. E ao pianista. Queremos pedir desculpa pela dificuldade do técnica que tivemos. Mesmo com toda a dificuldade, nós pudemos sentir a presença do Espírito Santo de Deus. Nós agradecemos a vocês. Nós apreciamos o Ministério Jesus Culture, Cultura de Jesus, e todo o louvor que eles têm feito. É o meu privilégio apresentar a vocês o nosso pregador da noite, que será Bill Johnson. Eu não conheço ninguém que tenha tido mais impacto na igreja, que acredita no reino, um grande impacto na cura, grande sabedoria. Vocês podem dar as boas-vindas
Texas, meu amigo. É um pastor, mas ele é mais do que um pastor. Bill Johnson, da igreja Bethel. Tem uma grande cultura do Abraham Lincoln. Ele dizia, não acredito tudo que você lê na internet. Claro que ele está brincando, porque Abraham Lincoln estava vivo, nem tinha internet, né? E o pastor Bill prega, ele começa com piadinhas. Eu vou tentar traduzir de maneira que vocês entendam. São coisas muito culturais. Havia um ministério batista em que os líderes estavam tentando construir uma igreja. Então, um raio caiu uma semana antes de abrir a igreja nova e queimou a igreja toda. As pessoas da igreja, então, eles estavam falando sobre o poder da oração. Um momento. Havia um bar sendo construído do lado da igreja. Então, a igreja orou, um raio caiu, queimou. E as pessoas estavam rindo. O dono do bar, então, começou a processar a igreja, falando que eles tinham orado para que fosse queimado. O juiz leu tudo. E na audiência, ele falou, eu não sei como que eu vou decidir essa questão, mas de acordo com as pessoas e com o papel, nós temos um dono de um bar que acredita no poder da oração e uma igreja inteira que agora não acredita mais no poder da oração. É uma piadinha. Essa é muito engraçada para não ser verdade. Abra sua Bíblia no livro de Atos, capítulo 10. Atos 10. Desculpem-me. Ele está tossindo. Eu estou tossindo, mas eu vou falar sobre cura. Que privilégio. Nós estamos nessa série de discipulado, semana 2, e estamos olhando Atos 10, 3. Minha convicção pessoal é que Atos 10, 38 é uma revisão apostólica de Mateus, Marcos, Lucas e João, colocando em um verso somente o impacto de como Jesus impactou o mundo da maneira que ele impactou. Vamos ler versículo 3, eu vou estar parafraseando. Deus ungiu Jesus de Nazaré com o Espírito Santo e com poder. Ele ia fazendo bem, curando a todos que eram oprimidos pelo demônio. Vou ler de novo. Deus ungiu Jesus de Nazaré com o Espírito Santo de Deus e com poder. E Jesus foi fazendo coisas boas e curando todos os oprimidos pelo inimigo, porque Deus estava com ele. Esse versículo em particular é tão importante para mim pessoalmente. Eu até comecei uma rotina, uma reação toda vez que eu vejo 10h38, nós estamos no quarto junto, eu falo 10h38, eu repito essa escritura, eu falo, faça de novo, Senhor, faça de novo. Quando estamos ungidos pelo Espírito Santo e empoderados para curar todos que vêm ao nosso caminho, eu faço essa oração, Atos 10h38. Às vezes eu paro algumas conversas e eu falo, eu quero trazer à existência, ao meu entendimento, o poder que Jesus fez. Eu quero profetizar a palavra de Jesus. E nós não estamos fazendo maior que Jesus quando nós estamos fazendo a mesma coisa que ele. Então nós temos que ver os mesmos rompimentos de Jesus. Vamos voltar. Atos 10:38. Deus ungiu Jesus de Nazaré. Número 1. A humanidade de Jesus é enfatizada aqui. Às vezes entro em problemas nesta área, porque às vezes eu enfatizo a humanidade de Jesus e as pessoas fazem a assunção de que eu não acredito que ele era Deus eterno. Escute, Jesus, se Jesus não é Deus, vamos para casa, eu vou pescar, a gente está perdendo tempo aqui. Não tenho nenhum desejo meu de falar que Jesus, se Jesus não fosse Deus, então não tem propósito na vida dele. É apenas outro humano que foi uma inspiração. Ele é eternamente o Filho de Deus, o Cordeiro de Deus, que somente, sozinho, qualificou, foi qualificado para fazer um pagamento
suficiente para cancelar o poder do pecado na morte na nossa vida. Eternamente filho de Deus. Deixei isso bem claro? Eternamente. Ok. Agora eu vou tentar não cuspir e gritar muito. Eternamente filho de Deus. Todavia. Agora o grande mistério do Evangelho. Totalmente Deus. Se tornou totalmente humano. E nesta passagem, Lucas, o escritor, enfatizou a humanidade da humana de Jesus. Jesus de Nazaré, ungido pelo Espírito Santo de Deus e poder. Eu gostaria de sugerir que Deus não precisava ser ungido mais do que ele já era. Era a humanidade dele que precisava da unção do Espírito Santo de Deus. Eu gostaria de trazer a sua atenção também para o fato de que o Espírito Santo de Deus foi empoderado. Apoderado não é uma adição ao Holy Spirit, é uma ênfase. Deixa eu ilustrar para você entender. Em Mateus 6, 33 ou 36, que muitos dizemos, procure primeiro o reino de Deus. Qual que é o resto? E a sua justiça. Parece que procure o reino e procure a sua justiça também, mas não é isso que ele está falando. Ele está adicionando uma ênfase a uma parte do reino, ilustrando como fazemos a vida. É para ser primeiramente focalizado na nossa procura, no nosso desejo pelo reino. Romanos 14, 17 diz, o reino de Deus não é comer ou beber no natural, mas é a justiça, a paz e a alegria no Espírito Santo. O reino de Deus é justiça. Então, quando ele diz, procure primeiro o reino e a sua justiça, você entende o ponto que eu estou falando? Ele está adicionando um efeito de foco, de focalizar. É a mesma coisa aqui. Jesus foi ungido com o Holy Spirit, com o Espírito Santo e com poder. O que mostra especificamente a pessoa do Espírito Santo, o dunamis, do céu. Jesus foi ungido. Essa palavra ungido significa como colocar... protetor solar que você passa. Jesus foi completamente protegido pelo Espírito Santo, empoderado. Tudo sobre Jesus brilhava com a presença do Espírito de Deus. Por que isso é importante? Porque a maneira que Jesus entrou no reino do milagre é um exemplo para nós seguirmos. Então deixa eu andar com você neste processo de pensamento. Se Jesus fez seus milagres como Deus, nós estamos todos impressionados. Estamos todos esperando, batendo palma e falando, faça de novo, Jesus. Mas quando eu descubro que ele fez seus milagres como um homem submetido a Deus, então, de repente, eu não estou tão satisfeito de estar onde eu estou. Eu tenho que correr atrás o exemplo que foi dado a mim. O exemplo me chama. O exemplo me provoca. Então, Jesus, em sua humanidade, fez o impossível. Como? Ele fez porque ele era ungido pelo Espírito Santo de fogo, de poder. E o que, que o Espírito fez? João 16 revela. O Espírito Santo revelava o que o Pai estava fazendo. Você está me seguindo? Ok. Eu vou ficar mais calmo um pouco. Então, Jesus disse, em João 5, 8, ele disse, eu somente faço o que eu vejo o Pai fazer. Eu só digo o que eu ouço o Pai dizer. Eu só faço e ouço o que o Pai diz. Eu faço o que o Pai diz. Como ele sabia o que o Pai estava fazendo? Era o Espírito de Deus sobre ele que o fazia conhecer o que o Pai estava fazendo e dizendo. Ok? Diz que Jesus curou todos que eram oprimidos pelo inimigo, pelo demônio, diabo. Todos que Deus mandou para que Jesus curasse eram curados 100%. E todos que foram a ele também foram curados. Mas não todos que estavam doentes no planeta foram curados, certo? Em Atos 3, nós temos Pedro e João andando no portão bonito e eles viram um homem paralítico que estava ali há anos. A implicação é que ele estava ali quando Jesus andou na Terra. Mas ele não chamou e o Pai não deu ele para Jesus. Nós não sabemos como ou por quê. Nós sabemos que ele estava vivo na mesma cidade que Jesus tinha passado e curado pessoas. Muitos cristãos, eu penso que é um erro. Eles incluem teologia onde não tinha teologia. Jesus nunca ensinou
orações não respondidas, porque ele nunca teve uma dessa. Ele nunca nos ensinou como navegar quando as pessoas não são curadas, porque ele nunca viveu isso. Todos eram curados que chegavam a ele. Ele estava nos convidando, nos compelindo, nos chamando para que entrássemos no pensamento de ministério, caminho de vida, onde todos são curados, onde todos são curados. Talvez eu nunca seja bom assim, talvez eu seja fedido nisso tudo, a vida toda, mas eu nunca tive a grandeza de mudar o meu chamado no que eu faço bem. Muitas pessoas têm dons, chamados, talentos, e eles chegam à conclusão que o ministério deles é sobre dons e talentos. Em outras palavras, eu vou definir o meu ministério pelo que eu sou bom em fazer. Jesus definiu o seu ministério pelo que não podemos fazer. Em Mateus 10, ele disse, cure o doente, levante os mortos, expulse os demônios e cure os leprosos. Ele não disse, ore pelos doentes. Ele não disse, ore para que eles sejam ressurretos. Ele não disse isso. Ele disse, levante eles da morte. Nós não somos curadeiros. Nós oramos por pessoas. Eu entendo, mas não é isso que ele falou. Ele falou, levante os mortos. Eu não sei se você percebe isso, mas o pai não parece que tem problema nos fazer desconfortáveis. O meu conforto não é o número um na lista de prioridades de Deus. Eu pessoalmente penso que ele me dá comandos que me fazem desconfortáveis. Então, eu vou colocar você numa maneira bem desconfortável e você vai ter que aprender a orar agora. Eu vou te dar uma tarefa para fazer e se você realmente crer, entender o que esta tarefa é, você vai saber que é impossível. Dessa maneira, você vai realmente aprender a orar. É o Senhor que nos coloca nessas situações que realmente não são impossíveis. Como que você pode curar? Como que eu posso curar? Como que eu posso levantar o morro? Mas esse é o comando expresso dele. Por quê? Porque no comando tem a automática implicância de que você só pode ter sucesso se você tiver um relacionamento forte e seguro com Deus. Eu acredito que dons e talentos são para ser usados em ministério por Deus, mas eu creio que todo mundo nesta sala agora pode virar uma definição completa do que Deus do que é bom para Deus para você. E parte das tarefas que nós temos são coisas que não podemos fazer. Talvez eu nunca faça muito bem, mas eu não tenho a luxúria de mudar a descrição do meu trabalho, ou o luxo de mudar a descrição do meu trabalho. Jesus disse que ele curava todos os oprimidos pelo diabo, porque Deus estava com ele. Anos atrás eu fiz um estudo, hoje eu tentei encontrar qualquer lugar na Bíblia que dizia que certamente eu estaria com você, eu estou com você, eu estarei com você. E o que eu descobri foi que toda vez que isto é mencionado, antes ou depois desta frase, ele tinha dado uma tarefa impossível. Então, a presença de Deus estava junto, uma tarefa impossível. Então, quando diz, porque Deus estava com ele, esse é Jesus, que era Deus mesmo, mas, de novo, ele escolheu viver com limitações como um humano para que ele possa ser um modelo para que nós seguíssemos. Então, agora diz, curando todos que estão prestes para o diabo, porque Deus estava com ele. Essa frase seria não necessária se ele não vivesse na sua humanidade, sabendo que Deus estava com ele. Moisés recebeu uma tarefa impossível, liberar o povo do Egito. Deus disse, estarei com você. Gideão recebeu uma tarefa, uma batalha, e ele só tinha 300 pessoas com vasos e tochas. E Deus disse, eu estarei com você. Então, ele deu uma tarefa à geração dos últimos dias de fazer discípulos das nações. Mateus 12, 18 e 19. E diz, eu estarei com você no final. O que Deus nos deu para fazer é impossível, mas ele faz isso através de nós. Eu quero que você leia uma passagem em Malaquias, capítulo 4. Eu amo este versículo. É um pouco engraçado por causa da linguagem, a linguagem profética. É engraçado. Ele promete que você ficará gordo e coisas assim. Alguns fazem melhor que outros, ficar gordo.
versículo 2, Malaquias 4. O Malaquias é o último livro do Velho Testamento. Você vai para os gospels, evangelhos, vira à esquerda. Se você chegar no Isaías, vira à direita. Versículo 2. Mas para vocês que reverenciam meu nome, o sol da justiça se levantará, trazendo cura em suas asas. E vocês sairão e saltarão com bezerros soltos do curral. A versão que ele usa diz, vocês ficarão gordos como os bezerros. No dia em que eu agir, diz o Senhor dos Exércitos. Aqui está uma declaração. O sol da justiça se levantará. Ele está falando o nascer do sol. O sol da justiça nascerá com cura em seus raios, raios de cura. Eu olhei várias vezes nessa palavra asas, pode ser traduzido também como a barra do vestido. Lembra que Jesus curou quando a mulher tocou a barra do seu vestido? Então, o sol da justiça levantará trazendo cura em suas asas. Aqui está o ponto mais importante neste verso que eu quero ler. Cura é o mostrar da sua justiça. Antes da queda do homem, não havia pecado. Quem era Jeová Rafá antes de que todos fossem curados? Ele era justiça. A exibição da sua cura vem da sua justiça, beleza e perfeição. Justiça e perfeição têm que ser restaurada em nossa mente para que tenhamos um lugar certo. Toda mulher vem do conceito de pureza, santidade, tudo que é bonito, tudo que é certo. Então, quando você vê algo que é doente ou com doenças, a justiça vem e restaura com perfeição. Eu acredito e eu oro que nesta tempo de nossa vida, que o assunto de justiça e santidade seja restaurado ao seu lugar de perfeita adoração e exaltação. Então, aqui nós temos este conceito. O que doença é para o meu corpo, pecado é para a minha alma. O que é pecado para a minha alma, doença é para o meu corpo. Centenas de anos atrás, houve uma divisão nos campos de teologias na igreja. Eu não vou entrar porque ou porque entender alguma coisa que aconteceu. Eu não quero tomar este tempo. Eu só vou dizer isto. Alguns centenas de anos atrás, houve uma visão num sério ponto de teologia na igreja. A palavra salvação ativamente refere-se a quando eu sou salvo, eu sou perdoado dos pecados. Mas na natureza da palavra, diz que eu sou curado de doenças e liberto de tormento. Nós usamos a palavra sozo, que é a palavra para salvação. Sozo, S-O-Z-O. Algumas centenas de anos atrás, eles fizeram a divisão distinta de que você pode ser perdoado do pecado, mas cura e libertação são coisas adicionais. Então, entrou no pensamento da igreja que salvação e perdão de pecado é a coisa principal. Então, me perdoem. Quando a palavra salvação inclui no significado, na definição, foi quando você é salvo, você imediatamente está no lugar de ser curado e libertado de aflição, porque salvação, o que João diz que é corpo, alma e espírito, a tri-salvação, nunca foi para ser separada, nunca foi a razão para ser separado o evangelho da salvação. Era sempre suposto a ser, seja bem-vindo, você recebeu Jesus, agora seja curado das suas enfermidades. Ah, você não pode dormir, vamos orar e tirar esse atormento agora. Isso tudo era para ser parte deste pacote. Mas a igreja dissecou tanto que tirou a vida disso, desse assunto. Em Isaías 53, temos uma série de versículos. Eu não li, vamos ler juntos Isaías 53. Foi desprezado e rejeitado, castigado por nossas iniquidades. Pare aí, deixa eu te dizer o que está acontecendo. Diz que ele carregou sobre as nossas enfermidades. Ele pegou minhas doenças sobre ele.
não somente enfermidade, mas doenças, a dor. Na crucificação de Cristo, é a foto de Jesus fazendo pagamentos pela sua saúde, pela minha saúde, minha cura. Ele está fazendo pagamentos. Agora, se eu fosse o Bill Gates desta cidade, venha Jesus, e eu vinha a você, e diria a você hoje, oi, eu acabei de comprar um carro Chevy Tahoe, uma mansão maravilhosa. Eu já paguei tudo. Nos próximos 5 anos tem seguro pago. Tudo. Você só tem que levar lá. E o gerente vai assinar e você pode pegar o seu carro. Quantos de vocês, depois que chegasse, ia aplicar para um empréstimo? Ia pedir um empréstimo? Não, você não precisa. Você não ia pedir um empréstimo, porque já está pago. O milagre que você e eu estamos precisando, já foi pago. Nós pulamos por tantas raízes de espiritismo querendo pagar por algo que já foi pago. É uma coisa religiosa, querendo lidar com coisas que, como se tivéssemos que lutar para ter algo, mas já está na nossa conta. Nós não sabemos como tirar da nossa conta, mas Jesus não precisa fazer nada novo. O Randy Clark nos ensinou anos atrás que para que nós implorarmos pela cura é como dizer que nós temos mais misericórdia do que ele. Ele toma essas coisas pessoalmente. Nós oramos pelos doentes porque nós queremos que ele receba o que ele pagou, pelo que ele pagou. Quando Saulo perseguiu a igreja, Jesus falou, por que você está me perseguindo? Era algo pessoal. Você dá um copo de água para uma pessoa, você faz no meu nome, ele agradece a você por ter dado um copo de água para uma pessoa. Ele não agradece a pessoa. Nós oramos pelo doente porque nós queremos que ele receba o que ele pagou, pelo que ele pagou. É uma jornada de relacionamento quando sabemos representá-lo melhor e melhor. Tem que ser sempre para a sua glória. O momento que eu começo a receber a glória é o momento que eu escolhi um lugar de nível e não queremos que ele seja, mas ele não vai permitir de receber a glória do que pertence a ele. Então, ele nos chama a todos nós a este estilo de vida. Benny, que é a esposa dele, e eu nos mudamos para Reading em 1976. Nossa, nem parece que foi tanto tempo. Não. 1996. Come on, Bill. Ele está confundindo com as datas. 96, não 76. 23 anos e meio, mais ou menos. Depois que estávamos aqui, comecei a sentir uma queimação no meu coração de começar uma escola de ministério. Então, eu me encontrei com o pastor Chris Ballatin. Estávamos numa viagem juntos. Ele me acompanhou e eu falei a ele, você pode orar se você quer se juntar a nós aqui em Ready para começarmos uma escola de ministério? Pastor Chris e sua esposa Kathy, eles oraram, Deus confirmou. E quando ele chegou aqui, ele tinha 7 diferentes empresas. Ele fechou essas 7 empresas para se juntar a nós. O que significa que ele tinha muita dívida quando ele fechou os business. Eu sabia, mas eu nunca avisei a igreja. Eu sabia que ele tinha dívida, muita dívida, que ele estava tentando trabalhar para pagar. E um dia, eu estava sentada lá atrás e falar com pessoas quando eles estão saindo. Uma das mulheres que estavam aqui na igreja veio a mim e ela tinha um papel dobrado ao meio e ela disse, o Chris está aqui? Não. Acho que ele estava pregando em algum lugar hoje de manhã, mas ele vai estar aqui hoje à noite. E ela me deu esse papel, que na verdade era um cheque. Você pode dar o Chris hoje à noite? Eu falei, sim. E eu peguei o cheque. Porque não estava no envelope selado. Ele é engraçado. Você está me seguindo, você está entendendo, né? Não estava no envelope selado. Eu senti que era o desejo de Deus para eu saber o que estava neste cheque. Então, eu não queria abrir na frente dela, porque aquilo seria muito rude. Eu sou uma pessoa muito sensível. Então, assim que ela saiu no lobby, eu abri correndo o cheque. $30 mil. E eu olhei, e estava no nome dele. Eu tinha que ter certeza, que era só para ter certeza, era o nome dele. E eu falei, uau, que maravilhoso. Eu botei na minha Bíblia.
naquela noite. Eu vim numa oração ali atrás na sala de jantar. Eu estava lá quando o Chris entrou. Eu falei, ei, Chris, vem aqui. Uma pessoa me deu isso hoje de manhã para dar para você. Ele falou, esse cheque de $3,000? Ele falou, não, $30,000. Ele arruinou a oração. Ele ficou correndo para todo mundo, mostrou, gente, eu acabei de receber $30,000 para todo mundo que passava. Não tinha mais oração naquela reunião. A unção da oração tinha saído. Você sabe, ele nunca me agradeceu por aquele cheque. Porque eu não escrevi o cheque. Eu só entreguei o cheque. Então, quando você ora pelos doentes, você está entregando o cheque para outra pessoa que Jesus escreveu. Fé é uma parte importante da cura. Eu cresci numa igreja pentecostal, a Assembleia de Deus. Eu sou muito grato pelo meu crescimento lá. Eu cresci crendo em cura. Foi uma parte central, que a cura é uma parte central do Evangelho. Ninguém nunca me disse isso, mas de alguma maneira eu vim a entender a conclusão de que uma pessoa muito especial, você poderia receber o poder da cura e orar pelas pessoas, e as pessoas seriam curadas. Porque quando eu estava crescendo, o pai da minha mãe foi batizado pelo Espírito Santo em 1901. A esposa dele, minha avó, foi batizado em 1903, antes do avivamento de Azusa Street. E eles começaram o ministério. E ela fazia solos para McPherson, que era um grande avivalista. Eles me chamavam de Billy. Billy, não, nem todo mundo gosta disso. Ele era muito corajoso em sua fé. Nem todo mundo gosta. Agora ele está morto, né? Então, mas ele falava, na época, Israel amava todos os profetas que estavam mortos. Os que estavam vivos eram os que tinham problemas. Oração corajosa é ofensiva a quem não tem fé. Então ele falava para mim, eu cresci com isso. Meus pais me levaram para ver Catherine Coleman muitas vezes. Nós tínhamos Mário e Marilo vir aqui, e eles pregavam nos anos 70, 72, 73. Naquela era, tantos grandes milagres aconteciam. Então, eu tinha essa coisa em minha mente, que você tinha que ser um desses pessoas especiais, chamados por Deus, um toque em comum de Deus, uma experiência em comum. E isso qualificava você para ser único. E eu sabia que eu não qualificava para isso. É tão estranho agora, porque algumas pessoas pensam que eu sou uma dessas pessoas agora, nesta posição. Deixa eu te dizer algo. Tem muitas coisas em ministérios que eu faço muito naturalmente. Eu venho fazendo por 40 e poucos anos, naturalmente. Cura é uma coisa delas. É uma das coisas que não são naturais, que, na verdade, eu tenho que puxar toda vez. Não flui naturalmente. Flui como uma decisão, uma escolha. Isso é essencial para suportar a autenticidade do Evangelho. Então, eu escolho para correr atrás de novo. Fé para milagres é uma grande coisa. É uma coisa linda. Uma das coisas lindas da maneira como que Jesus lidou com o assunto de fé, ele nunca puniu pessoas que tinham pouca fé. Ele nunca puniu uma pessoa por segurar um milagre. Ele falava pessoas de pouca fé. Você pode encontrar as pessoas que movem a agulha no que conta quanto fé você tem. E Jesus, a pessoa vira para Jesus e pergunta, se você pode. Essa não é uma confissão corajosa de fé? Deus, se você pode cuidar desse tamanho de pedido, por favor, ajude meu filho. Então, ele vem com aquela fé, que é tão pequenininha como oxigênio, vem para Jesus, e Jesus vira, e às vezes fala, se você pode crer, e essa é a frase famosa,
me ajuda na minha falta de acreditar, né? No meu pequeno acreditar, na minha pequena fé. E o que Jesus fazia? Jesus nunca disse, sua fé é muito pequena para querer um milagre. O que ele fazia? Ele ajustava aquela pequena fé para que quando o homem experimentasse aquele milagre, sua fé cresceria. A fé daquela pessoa nele, como filho de Deus, iria acelerar a fé. Então, Jesus nunca segurou um milagre. Jesus mostrava um lugar de acesso para uma fé maior quando ele dava um milagre. Há muitos anos atrás, eu me lembro que eu estava em Nashville, uma cidade do estado de Tennessee, com amigos maravilhosos com quem eu já fui várias vezes. E uma moça veio e ela me disse sua condição, e ela disse, eu acredito que essa noite é minha noite, eu creio que Deus vai me curar hoje à noite. Não, agora você tem que entender, eu já ouvi aquela frase, Deus vai me curar hoje à noite, mais vezes do que você pode imaginar. Eu não quero dizer que é uma maneira ruim, uma coisa ruim. Eu fico muito feliz quando eu ouço isso, porque eu sei que pessoas estão ativamente acreditando na palavra de Deus. Mas nesta particular instância, quando ela disse, eu acredito que Deus vai me curar hoje, me deixou chocado, porque eu pude sentir a presença da fé. Não é exagero. Ela disse, eu creio que eu serei curada hoje à noite. Eu dei um passo para trás. Eu andei para trás porque eu fisicamente senti a atmosfera de fé. Agora, é estranho eu falar isso, mas eu dei um passo para trás, olhei para ela e eu examinei ela da cabeça aos pés, dos pés à cabeça. O que eu estava fazendo? Honestamente, eu queria todas as células do meu corpo que reconhecessem a presença da fé. Eu queria tudo que estava naquela mulher que impactasse o meu corpo, alma e espírito para que fosse conectado àquela fé que eu nunca vi daquele nível antes. Então, eu andei para trás, levantei, impus minhas mãos nela e ela caiu imediatamente. Quando ela levantou, eu disse, o que está acontecendo? Tinha algo no coração dela, nos pulmões. Então, ela disse, meu peito está queimando. E eu falei, a sua fé te deu isso. Ela tinha um equipamento médico, uma bomba que ficava bombando o coração dela 24 horas por dia. Ela tinha que trocar aquela bolsa de medicina. Então, ela tinha um fio que levava a medicina até o coração direto naquela bomba. Então, ela volta na noite seguinte, 24 horas depois. Eu disse, como você está? Ela disse, bom, essa manhã, às 7 horas da manhã, o Senhor me disse que eu não precisava do remédio mais. Agora, os médicos disseram que ela podia ficar entre 4 a 6 minutos sem remédio. Então, ela desconectou a bomba. Você tem 4 minutos para descobrir se você ouviu de Deus ou não. Ups, acho que eu não ouvi de Deus. Eu espero que tenha um quarto aí para mim no céu. Foi tão assim, assustador de ouvi-la falando, que era 7 da manhã, ela desconectou, eram 9 horas da noite, ela estava dando testemunho que eu desliguei, que ela desconectou, na bomba de Deus completamente curou ela. Fé, glória a Jesus. Fé é algo glorioso, é algo maravilhoso, que todos nesta sala deveriam estar cultivando. A Escritura diz que é impossível agradar a Deus sem fé. É tão vital assim, sem fé é impossível. E tudo que não é feito com fé é pecado. Então, fé é essencial ao nosso comportamento, às nossas conversas, às nossas ideias, planos, tudo. Fé tem que estar no centro. Então, temos aqui este problema de fé. Fé não cresce como uma expressão da nossa vontade. Eu não posso determinar, eu vou ter fé. Pensa nisso, um rio do meu lado está fluindo. Eu posso entrar no que já existe. A fé é quando eu penso e participo de algo que Deus faz, que é impossível. A fé cresce, não porque eu estou lutando, mas porque eu me entrego. Vem de um lugar de abandonamento a Ele. Talvez eu nunca faça isso certo. Eu não tenho o luxo de diminuir
a tarefa do que eu faço bem. Eu recebi uma tarefa desse estilo de vida, onde tem um rio contínuo fluindo que chama-se a vontade de Deus. Jesus fez um modelo de que ele curou todos que vieram a ele. Mas nós temos a mania de fazer, se você é como eu, as pessoas vêm a você com uma necessidade, e a primeira coisa que você pensa em alguém na sala que tem uma cura, uma unção maior que a sua, talvez aquela pessoa possa curar. Ao invés de perceber que o Deus soberano arrumou para que você encontrasse com aquela pessoa e orasse por ela. Eu vi nenhum milagre. Eu já falei sobre a minha viagem ao Vineyard? Não, desculpa, eu já fiz isso duas vezes hoje. Eu não estou delirando, mas eu estou um pouco doido. Como um pastor em Riverville, eu orava pelos doentes várias vezes. E eu nunca tinha visto ninguém ser curado. Alguns morriam, então eu pensava que eu tinha o dom da eternidade. Eu ia de volta ao manual do dono e ficava inspirado de novo, e tentava de novo, e ninguém era curado. Então era como algo assim. Por 3 meses eu orava pela pessoa, eu ficava tão desencorajada porque nada acontecia. Nunca saía das páginas da Bíblia, esses sinais que seguem os que creem. E eu ficava, meu Deus, não está saindo da Bíblia. Talvez eu vou ler um livro do John, para que me ajudasse a ter minha fé de novo. Então, em 1987, em fevereiro, havia uns líderes de Riverville, foram na igreja de Vineyard, onde o pastor John Wimber era de lá. E eu sou para sempre grato àquele ministério, àquele movimento. Fomos a esta conferência. E eu sentei lá. Essa foi a única vez que aconteceu em minha vida. Cada ensinamento que naquela semana, eu já havia ensinado verbatim, que é ipsis literis, todas as palavras. Eles usavam as mesmas palavras do que usavam. Então, eu estava confirmando, mas não era encorajador. Porque eles tinham fruto no que eles criam, só tinha teologia. Muitas pessoas param quando eles ficam satisfeitos com o conhecimento. Você para próximo de ter um encontro. Em Apocalipse, diz que é suposto que nós temos que encontrar com a pessoa que completa, é a pessoa de Jesus, sendo o curador, que faz a experiência se tornar real. Então, eu fui a toda semana nesta conferência, e eu percebi que eu fui para casa frustrado e, ao mesmo tempo, desafiado. Mas, na semana seguinte, os milagres começaram imediatamente. Não tem explicação. Vamos dizer, hoje eu vou ter um momento de impartação, de dividir o poder. Eu creio que Deus pode dar às pessoas poder de andar em grande unção. Não houve nenhum momento de segurar as mãos ou receber a mão. Todo mundo, neste dia para sempre, você vai ter uma cura. Nada disso aconteceu. Nós estávamos lá, nós ouvimos, nós observamos, nós fomos para casa. E na semana seguinte começou. Eu não tenho nenhuma explicação, a não ser que nós não valorizamos o valor da presença numa presença de corporação ou da igreja. Nós recebemos algo naquela semana de reuniões, tipo um vírus, mas foi um bom vírus. Como ser expostos à radiação, tudo vai errado no seu corpo. Aquela radiação do céu foi boa, te deu algo para distribuir para outras pessoas. Eu fui para casa. Eu fui na loja de um amigo meu. E quando eu entrei na loja, tinha muitas pessoas ali. Ele viu, oi, Bill, eu vou ter que me aposentar. A artrite nos meus braços, nas minhas mãos. Eu não posso mais usar as ferramentas. Eu não posso pegar as coisas pegar as caixas nas estantes. Eu vou ter que me aposentar. Ele tinha 40 e poucos anos. Não conhecia o Senhor. Mas eu sentia vontade de orar por ele. Mas eu não tinha coragem de orar por ele na frente daquela galera toda. Eu estou tão feliz que Jesus ama os frangos. Aqui na América, a palavra chamar alguém de frango é chamar alguém de covarde. Nicodemos visitou Jesus naquela noite. Gideão,
Deus falou para ele, derruba o altar dos mortos no seu quintal. Ele tinha medo de fazer durante o dia, porque as pessoas iam ver, então ele fez de noite. Eu estou ali naquela fila. Então eu voltei alguns dias depois, ninguém estava naquela loja, eu voltei para trazer a conversa de volta. Com aquele propósito, ele disse, ele voltou e falou de novo, eu vou ter que me aposentar, mas eu sinto que Deus quer te curar, eu disse. Ele disse, ok. Ele sentou. Pessoas que não sabem Deus, eles têm mais desejo de receber oração do que cristãos. Porque cristãos querem decidir se é da vontade de Deus, se é a hora para eu ser curado. Tem muitos buraquinhos para você pular se você é cristão. Mas o cara não é crente. Se tem um Deus, ele pode curar. Talvez devemos que voltar a uma estágio de ser dos que não creem. Então, eu botei minha mão no seu cotovelo e na sua mão. Eu repreendi a artrite. E em 2 minutos fiquei orando. E quando eu acabei, eu falei, mova seus braços, suas mãos. E ele estava chocado. Eu acho que eu estava mais chocado, mas ele estava chocado. Ele disse, meu Deus, eu estou curado. Tudo saiu. Ele está movendo seus braços, suas mãos, tudo. E ele disse, Bill, você é um curandeiro. Você é um curandeiro? Não corrija uma pessoa que não é crente com a sua teologia ruim. Eu deixei ele falar o que ele estava fazendo. Ele estava querendo me encorajar. Ele é um amigo. Ele está querendo dizer, isso é maravilhoso, você tem um dom na sua vida. Então eu deixei ele falar. E quando ele acabou, eu disse, muito grato por seu encorajamento. Foi muito maravilhoso o que Deus acabou de fazer. Mas deixa eu te explicar uma coisa. Toda vez que estamos juntos no domingo na igreja, Jesus aparece. Ele anda embaixo para cima no corredor. Ele vai a pessoa que precisa ser encorajada. Ele fortalece aquela pessoa. Ele vai aquela pessoa que precisa clarificação em alguma decisão que vai ser feita ao trabalho amanhã. Ele dá essa claridade. Ele vem nessa outra pessoa que está sofrendo com dor de cabeça a semana toda. Durante o louvor, ele toca nessa pessoa. Ele vai andando, ele dá presente nas pessoas, para cima e para baixo, nos corredores. É tão bom dar presente. Então, eu acho que eu vou dar essa pessoa um presente de cura. Mas não é para ele. É para quando ele olha para aquela pessoa, eu vou ter certeza que aqueles dois se encontram. E eu vou dar, durante o louvor, um versículo para que essa pessoa possa ouvir. Então, quando eles estão andando para o carro hoje, eles vão se encontrar, vão ter essa conversa. Ele ama dar presentes. E ele quer que celebramos juntos. Então, eu disse para ele, tudo que aconteceu com você é que você foi visitado por Jesus. É um dos momentos que ele me deu um presente e foi meu privilégio entregar a você. Eu pude entregar um cheque de novo, que eu, de novo, não escrevi. Na próxima vez, eu fui vê-lo na seguinte. Eu sempre que passo lá, eu fui lá e vi como ele estava na lojinha dele. Quando eu entrei na loja, ele me viu, ele disse, Bill? Ele falou, Bill, você é um... Ele parou e falou, eu fui visitado por Jesus. Fique em pé. Jesus fazia coisas boas, curando todos que estavam oprimidos pelo diabo. Porque Deus estava com ele. O Espírito de Deus está com você? Veja, o mesmo Espírito que levantou Jesus da morte pegou todo mundo nesta sala que confessou o seu pecado e confessou Jesus como Salvador. O céu se posiciona para ver o que você pode fazer no seu nome. Nós recebemos o privilégio de confrontar coisas que são impossíveis, conhecendo que esta é a nossa tarefa. É a natureza da vida cristã. Talvez há pessoas aqui nesta sala que não têm este relacionamento pessoal com Jesus. Você não sabe o que significa ser perdoado, de ter uma consciência limpa, o que significa ser adotado por Deus
que é o melhor pai do mundo, que nos leva à sua família, a seu círculo. Talvez você nunca conheça o que significa, e você vai dizer hoje, Senhor, Bill, eu não quero sair deste prédio, porque eu não sei o que significa ser perdoada, até que eu saiba o que é ter paz com Deus, até que eu saiba o que é ter Jesus como meu Senhor absoluto e Salvador. E se tem alguém aqui que está dizendo, eu não quero sair deste lugar até que eu conheça a paz de Deus, eu quero que você levante sua mão agora. Tenho aqui um. Mais alguém? Tem mais alguém ali. Mais um ali. Mais alguém? Levanta sua mão. Pode escrever aí na conversa se você está hoje entregando a sua vida a Jesus. Se hoje você quer. Louvado seja Deus. Mais um. Sim. Ali, mais um. Pelo menos 5 ou 6 pessoas que botaram suas mãos para cima. Sim. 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 Mais um aqui. Eu vou perguntar a alguém que levantou sua mão. E qualquer um que fala, eu quero que seja eu quero que você venha até aqui à frente. Nós temos amigos de confiança aqui. Eu quero que um grupo de oração venha. E Deus te abençoe. Venha. Eu quero que você venha. Se você levantou a sua mão, vem aqui para a esquerda. Vem aqui. Essas pessoas com suas mãos levantadas são pessoas que estão para orar por você. Eu quero ter certeza de que todos que estão aqui à frente, aqui à minha esquerda, outros que ainda estão vindo. Meu Deus. Vamos louvar ao Senhor por isso tudo. Eu dou as boas-vindas a todos estes. Sim. Mais um aqui vindo. Mais. Jesus. Isso é época de colheita. E Jesus está trazendo pessoas. E eu oro para que hoje eles recebam a salvação e a cura. E libertação. Eu quero orar por você e vou deixar você ir. Pai, eu agradeço pelo privilégio de estarmos juntos aqui. E as lembranças do que tu nos dá, do que o Evangelho é. O Evangelho de poder. O Evangelho de transformação. Corpo, alma e espírito. E eu falo deste encontro. Que o Senhor levante um exército. Um exército que irá lutar para fazer os mesmos rompimentos que Jesus fez na terra, para que juntos de novo possamos glorificar com uma entrega total. Nós oramos isso no nome de Jesus. Agora, se você pode ficar aqui neste momento, e o Randy vai voltar agora, eu creio que muitos de vocês estão assistindo isto e você quer fazer o que essas 9 pessoas fizeram lá. E começar do ponto zero, ser perdoado de uma consciência pesada. Você não sabe como começar, mas Deus te trouxe aqui hoje. Eu quero que você saiba que você pode ir com pessoas nas salas de conversa, pessoas que vão orar não somente pela sua cura, mas vão orar com você por salvação. E eles adorariam fazer isso com você. Então, se você tem uma necessidade, uma rededicação ou uma salvação, vá às salas de conversa do link em inglês, porque lá tem um time de oração. Eu não poderei orar com todos aqui agora, porque eu estou traduzindo, mas no link em inglês há pessoas que falam português também. Se você precisa de cura, nós sabemos que Jesus morreu não somente para o nosso perdão dos pecados, mas ele também morreu pela nossa cura. Da mesma maneira que ele levou sobre si as nossas iniquidades e os nossos pecados, ele levou as nossas dores também e as nossas enfermidades. Então, no nome do que Jesus fez na cruz, ele deu provisão para os dois, cura e salvação. Salmo 102, 3 e 4 diz: ele perdoa os nossos pecados e cura as nossas enfermidades. São as duas coisas. Olha, eu estou muito feliz de ter aqui comigo o Ministério de Associados, a Cherry Cook,
algumas pessoas que têm palavras de conhecimento. Nós começaremos com ela daqui a pouco. Os nossos associados, estagiários. E vão dar as palavras de conhecimento para orar pelas coisas que foram. E Marcos Dagger também. Ele já tem viajado comigo para mais de 2 semanas. Deus criou um órgão em Marco. Você acredita? Ele não tinha. E Deus criou. E o meu novo estagiário, Casey Keegan, também estará dando palavras de conhecimento. Eu vou pegar o link da sala em inglês, um momento. Eu acho que quando vocês forem ver isso, vocês vão ver para a glória dele, centenas, semana passada tivemos centenas de cura. E penso que a cada semana nós veremos o mesmo. Eu vou começar com a Charity. Charity, quais as palavras de conhecimento que você tem hoje, que você acha que Deus está te dando? E quando você acabar, nós iremos orar e depois vamos para o Brian. Mas quando você for curado, vá online e diga, fui curado. Do que você foi curado? E de onde que você é, que país que você é? E o seu nome? Charity. Ei, não estou ouvindo a Charity, ela está no mudo, um momento. Ela está sinalizando o ombro. Ela não tirou o mudo do microfone dela, então ninguém está ouvindo, nem os americanos. O Randy está perguntando, John, sabe o que está acontecendo? Jerry, I'm not sure if anybody else could hear you. We couldn't hear you. Are you unmuted? Você tirou do mudo, Charity? Vamos para o Brian agora e depois nós voltamos para a Charity. Alguém ouviu a Charity? Vamos ao Brian e depois voltamos à Charity. Ok, Brian. Vocês podem me ouvir? Sim. Bom, oi todo mundo. Palavras de conhecimento que nós cremos que Deus vai curar muitas pessoas hoje. Eu senti fortemente que alguém com o nome Laura ou Lauren, ela tinha dor de cabeça severa por anos e a cura está vindo a você. Alguém com artéria coronária, problema de artéria coronária, não sei qual a palavra particularmente, mas eu ouvi sickle cell anemia de sickle cell, eu não sei o nome em português, uma anemia da célula, sickle cell. Você será curado. Eu tenho uma forte foto na minha mente com alguém, um homem sem nenhuma cartilagem no seu joelho. Eu penso que foi um acidente de moto, talvez não, mas qualquer foi o cenário. É a célula falciforme, sickle cell, célula falciforme, anemia. E o homem sem cartilagem nos joelhos. E alguém com tendinite no cotovelo direito. Tem alguém também nos assistindo agora, alguém que vai assistir depois. Que está com inchaço nas suas glândulas, na língua. Eu não sei qual é a causa, mas os sintomas é glândulas inchadas, língua inchada. Então, você está curado agora. Pai, no nome de Jesus, nós cremos na virtude de cura do Espírito Santo, que irá fluir e ser liberado em seus corpos, nas raízes da enfermidade, assim como Jesus amaldiçoa essas enfermidades. Nós comandamos as enfermidades e doenças a morrerem, serem dissipadas. E nós falamos cura, nós falamos vida, nós falamos compleção da cura. No nome de Jesus. Amém. Tenta de novo. Charity, vamos tentar de novo. Oh, ela está em mudo. Nós vamos continuar tentando. Marcos, vamos falar com o Marcos. Dois de nossos associados estão viajando. O Justin e o William
estão viajando em outros estados, eles não puderam estar com a gente. Mas o Marcos, divida o que Deus fez com você e falou a você. Tá um pouco atrasado. Vocês podem me ouvir? Louvado seja Deus, eu quero enfatizar o que Brian estava dizendo sobre cura de dor de cabeça. Eu ouvi hoje, durante o louvor, que nós vamos ter dor de cabeça curada no nome de Jesus. Eu também. Joelho direito, bem acima da cartilagem do joelho direito. Vocês estão aí? Eu estou tendo dificuldades de ouvir, mas eu vou continuar falando. Fibromialgia. Tirar o trauma que está na sua vida. E se você liberar esse trauma a Deus, você será curada. Carpal tunnel, na mão direita. Que Deus está curando aquela dor no... E tumores cerebrais também. Deixa eu pegar a tradução. Eu ouvi que Deus está dissolvendo tumores cerebrais. E do lado direito, alguém teve algum problema, dor do lado direito. Não foi só uma área, foi o lado direito inteiro. Então, no nome de Jesus, nós te louvamos pelo que está fazendo, pelo que fez hoje à noite no pulso. Pulso também, pulso direito. Nós te louvamos pelos milagres que estão acontecendo, fibromialgia, trauma no corpo, seja liberado agora na corpo, alma e espírito, no nome de Jesus, o dano causado no pulso, qualquer problema que foi causado, seja liberado agora da dor, e tumores cerebrais sejam dissolvidos hoje à noite, e a dor do lado direito do corpo, e nós oramos pelo seu milagre poderoso, seja liberado e criando milagres, no nome de Jesus, novas células crescendo, nós chamamos para restauração, poder do Espírito Santo de Deus no seu povo, cada pessoa que está ouvindo isto, Senhor, que vai ouvir no futuro, vai receber cura. Nós vamos ver pessoas curadas mesmo depois, no vídeo depois. Que isso vai, a unção continuará no nome de Jesus Cristo. Por favor, lembre-se de comentar que você foi curado. E também vou voltar de novo, tentar com a Charity. Se ela pode ouvir bem, senão ela nos mandou a mensagem. Então, por texto. Eu peço perdão pelos problemas de tecnologia que estamos tendo hoje. Charity, vamos ver. Oh, não. Desculpe, Charity. Danny, você pode falar no lugar da Charity? O Senhor mostrou no braço esquerdo, na parte do bíceps, do lado de fora. E também um problema atrás da cabeça, do lado direito. E também no ouvido do lado esquerdo. E uma dor do lado esquerdo da cabeça no topo e no olho direito. Eu também peguei alguém que tem problema, algum problema na coluna, na parte de baixo, nos discos. Você não tem mais discos. Na parte de baixo, você tem muita dificuldade nas pernas por causa disso. Alguém também com o nome Peter, que teve um ombro quebrado. O manguito rotato foi rompido. Então, eu libero agora as palavras da Charity, as minhas palavras. Eu falo com essas condições. Braço esquerdo, topo do bíceps, seja curado. Aquela parte de trás da cabeça, do lado direito, seja completamente restaurado em nome de Jesus. Nós falamos por cada condição. Ouvido direito, topo direito da cabeça, o manguito rotato que foi rompido, o Peter. Nós declaramos cada um supernatural, cura transformadora. E se você for agora na conversa, nas salas, nós oraremos por você agora. Teremos um time querendo orar pelas pessoas. Eu quero lembrar as pessoas, antes de terminarmos, com palavras de conhecimento. Por favor, quando você recebe a cura, coloque as coisas nos comentários para que possamos ver e celebrar hoje à noite. Vamos para o meu novo... Casey Keegan, que é o meu novo estagiário.
o que, que Deus tem te revelado. Então vamos orar por palavras de conhecimento também. Ai, também não estamos ouvindo ele. Nós não te ouvimos. Ai, que pena que está acontecendo isso. O inimigo furioso, repreendido está em nome de Jesus. Oh, vamos voltar para o Randy. Nós não podemos ouvir o Casey também. Casey, você pode ter certeza que você não está mudo? Você não está mudo? Não podemos te ouvir. Vamos ter que arrumar os insetos na linha. Nós temos mais ou menos 6 mil pessoas que foram curados de metal, foram colocados em cirurgia. Então, é um dom de fé que Deus me deu para isso. E eu sinto que eu sempre quero orar por pessoas que têm dores crônicas ou têm problemas de movimentação ou qualquer tipo de cirurgia onde eles tiverem que colocar algo em seu corpo. Porque nós já vimos tantas pessoas sendo curadas disso. Então, é... Eu não sei como Deus faz, mas eu louvo a Ele porque Ele faz. Então, eu vou orar por isto. Eu também quero orar por duas mulheres, que eu sinto que o seu nome é Marcia e Glória. Uma tem 42 e outra tem 57 anos. Eu creio que não sei se é para as duas ou para uma de cada, ou alguma pessoa que você teve um problema. Eu não sei como interpretar isso. Foi... Você teve por 13 anos... Eu acho que é por isso. Você teve um problema por 13 anos e Deus quer te curar desta condição hoje à noite. Então, nós vamos orar agora. Pai, nós te agradecemos pelo milagre de como tu crias e causa a dor de sair do corpo das pessoas que tiveram até metais, titânio, todo tipo de materiais colocados em seu corpo e que tiveram complicações disso. Eu já vi tu curar. Eu não sei como tu faz, mas eu agradeço porque tu fazes. Então, eu abençoo os corpos dessas pessoas. Eu abençoo suas colunas, suas espinhas, suas bacias, seus joelhos. Eu abençoo o pescoço, as vértebras no pescoço, os discos do pescoço. Senhor, se tem alguma coisa colocada, uma cirurgia de hérnia e complicações, qualquer coisa, Senhor, que foi colocado no corpo, que causa dor, complicações, perda de funções, no nome de Jesus eu comando que saia, eu comando que essa dor saia e que as restrições saiam. Eu já vi tu tocar pessoas, Senhor, e tu podes fazer, e eles faziam coisas que não era nem possível fazer. Eu não sei como que você faz, causar metais de sair, malhas de sair, mas eu te agradeço. Eu falo no nome de Jesus, na autoridade do nome de Jesus. Eu comando a dor a sair, ao movimento de volta, que volte. Eu quero te pedir, se você tente fazer algo que você não podia fazer como um ato de fé, porque nós já vimos muitas pessoas serem curadas quando eles tentam fazer o que eles não podiam fazer. Nós já vimos pessoas que tiveram joelhos que foram colocados novos e eles não podiam mover. E eles agora foram substituídos. Eu já orei por Glória, por Marcia, por qualquer pessoa que está assistindo hoje à noite, assistindo, porque eles precisam de cura, e eles vieram, porque eles creem que tem uma palavra para eles, ou eles creem que eles serão curados. Eu oro por você. Não importa qual a sua condição, que você veio para assistir, porque você precisa de cura. Você veio com fé, e eu venho em concordância, e eu oro por cura. Saúde mental, seja curado. Parkinson, seja curado. Bipolar, seja curado. Esquizofrenia, seja curado. Todas as doenças mentais, oramos por isso agora no nome de Jesus. E, Pai, eu oro pela cura do físico, corpo. Um casal que é casado há 42 anos e o Senhor quer curar o seu casamento hoje à noite. Então, eu falo hoje na sua vida. Pai, eu oro também pela cura. Problemas nos rins. No nome de Jesus. Como o Brian também falou, cartilagens sendo recriadas. Eu não sei se foi Marcos ou Brian, mas eu declaro a criação de cartilagem onde não há cartilagem. Então, no nome de Jesus, nós abençoamos estes.
e concordamos com todas as palavras faladas no nome de Jesus. Que as pessoas sintam o seu aquecimento, a sua energia fluindo em seu corpo e que sua paz venha sobre eles no nome de Jesus. Vai aí, tenta de novo. Onde está a sua dor? Talvez vocês não sabem se vocês foram curados, até você ir ao médico, mas se você sentiu a presença e o poder de Deus, a sua paz, o seu poder, a sua cura, a sua energia, você sentiu que ele veio sobre você. Eu creio que isso é um grande sinal de que a presença de cura de Deus está sobre você. E isso deve encorajar a sua fé. Eu quero tentar mais uma vez e ver. Case, você consegue? Você conseguiu? Vamos ver se a gente pode te ouvir. Não, desculpa, Case. Nós não podemos. Nós temos, na próxima vez, tentar arrumar isso. Eu lamento muito. Eles estarão de novo com a gente semana que vem, quando tivermos Marilyn Hickey, que vai ser maravilhoso, uma serva valorosa. Vá às salas de oração no link que eu postei aí no comentário. Temos 40, 50 pessoas prontas para orar. Você pode encontrá-los lá. Pra, na semana seguinte, Josh Baldwin, um adorador maravilhoso, vai estar cantando. Em nome de Jesus, não teremos esses problemas que estamos tendo hoje. Marilyn Hickey, aquela senhora que é linda, ela vai estar... vou mostrar uma mensagem que foi gravada, pré-gravada. Mas não esqueça também que terça... E voltaremos, e eu estarei orando por ativação, não terça, quinta, desculpa, ativação de palavras. E desde 1984, eu tenho pregado sobre isso, e pessoas foram ativadas e receberam pela primeira vez em sua vida palavras de conhecimento. Então, eu vou dar oportunidade para você que nunca recebeu palavras de conhecimento para dar online, para ver se outras pessoas respondem, porque eu creio que este é o principal propósito de ensinar, para que as pessoas possam entender, receber palavras de conhecimento, como Charity tentou dar, e o Marcos, e também ter esse presente de fé especial. E foi isso que John Wimber me disse, que Deus... quando ele me conheceu pela primeira vez, que Deus me deu a unção de ensinar as pessoas de falar palavras de conhecimento. Então, eu quero agradecer a todos que estão aqui hoje. Eu aprecio você estar com a gente. Eu quero agradecer Marcos, and Charity, and Brian e o Casey por estarem conosco. E tenha certeza, quando você perceber que você foi curado, não toque a glória de Deus por não testificar. Não é humildade, isso é orgulho se você não testificar. Tenha temor, porque você em 3 semanas e 3 meses não ficará curado. Se Deus te tocou e ele te curou, quando você deu testemunho, você está dando glória a Deus. Então, nos deixe saber, nos mande uma mensagem. Nós te vemos quinta-feira e de novo, segunda-feira que vem. Deus te abençoe. Deus abençoe você, amados brasileiros. Obrigada e voltarei com vocês quinta-feira. Vá para as salas de conversa. Deus abençoe.